Fala pessoal, aqui é a Fala Mateusinho e hoje eu vou falar sobre o Criativo 2.0 que ele saiu hoje. Amanhã presta atenção que vai ter um novo vídeo e prepare se que vai ser um vídeo muito divertido e vou testar os três mapas que já foram disponíveis. Adeus! Então sem um novo vídeo.